Esse aqui foi o meu primeiro amor, gente. Foi o primeiro instrumento que eu comecei a tocar. E dizem que do primeiro amor a gente nunca esquece, né? Mas eu, depois de um tempinho, quando descobri o saxo tenor, fui deixando ele de lado, tal. Mas de vez em quando dá saudade, como dá do primeiro amor, né? Aí eu pego ele e mato a saudade que eu tenho com ela. E acontece que quando eu comecei a tocar, faz 2 séculos atrás, mais ou menos, né? O estilo que predominava nessa época era o Dixieland, o swing, sabe, Betty Goodman e tal, né? Então, é sempre que eu consigo tocar um pouquinho de Dixieland, me manifestava, aí eu fico feliz, aí mato bem a saudade. Então, para isso, a gente vai tocar um tema Orquebem, que sai um pouquinho fora, um pouquinho do projeto, né? De samba jazz. Mas, para matar a saudade, você fala, ah, vamos tocar esse tema aí, que está dentro do estilo mais ou menos Dixie, né? Então, esse tema se chama Sweet Georgia Brown. Thank you.